voltou a me procurar, mandando mensagenzinha carinhosa. Tô voltando, pode esperar. Com uma fome do caralho, velho. Acabou de gravar aqui o nosso amigo Fumaça na Batera, né? Que botou uma pegada incrível e tal. A gente tentou todos os detalhes pra que fique do caramba. Pra quando o cara botar assim, sentir a vibração, né, Fumaça? Verdade. Você quer falar alguma coisa? Fica à vontade. Cara, é uma honra, meu. Essa produção massa. Eu tô nervoso pra caramba, que é massa. Mas tô feliz demais. Que bom, cara. Você tá feliz também, né?